Sejam bem-vindos ao U7 Buy, o site onde vocês podem comprar foot, 22 coins e também vender. Na opção de comprar, tem aqui várias opções. Escolham o que mais vos agrada, cliquem em, em comprar. E mais abaixo, não se esqueçam de utilizar o código DE que vos dá 5% de desconto e assim podem comprar as vossas coins mais barato. Bem, guys, siga lá. 12 player picks vem promo ou 4 walkouts. 55% votou no sim, 45% votou no não. Vamos lá, à procura de 4 walkouts ou uma carta da promo nestas 12 player picks. Ai. 83, 84 83, 84 O Saviceman estava louco, possuído no jogo malta, possuído, agarrou no, no foda-meu nossa senhora uma coisa louca e o Felipe a gritar com o árbitro em português de repente entra o entra o Simeone no meio do campo aos berros também bem isto... Aquela... final de jogo foi uma vergonha para uma noite de Champions uma vergonha mulher é o primeiro walkout ok o problema é que né Sair mais três é difícil. Mais facilmente acho que sai uma promo. Acho que mais facilmente sai uma promo. Benedra está um milhão. Puxa, para a carta que é. É bom. Está promo? Está zone de promo? Está difícil. Maldinha, quem tiver shareplays, Diogo Esteves 91. Podem mandar agora. Porque depois o servidor vai de vela. Está uma vergonha isto. Uma vergonha de piques, meu. Aí é bem. Se está assim agora, imaginem amanhã com rewards. Esquece. Aí é bem, muito mal. Já está nerfadíssimo. Nerfadíssimo. Caralho, é difícil, velho. Muito, muito, muito. Vamos com quase 13 horas de live e vamos lá então abrir mais 10 player picks. Começamos com par erro! É o primeiro walkout. Vamos lá. Aqui era a décima, vamos à nona. Ia bem, isto foi muito mal, hein? Muito, muito mal. Jesus. Bora lá, aí dá lá alguma coisinha. Bro Vem da onde? Como é que é? Como é que é? Sporting like Cristiano. He goes left, he goes right, makes defenders look shy. Is a is magnificent. Pigs, set player pigs para ser um all-cout. Lukaku, casta. E em quatro player pigs tiramos três all-couts. Pareiro Vidal, Bruno Lukaku. Ou três walkouts em 10 picks. 59% de no sim, 41% de no não. Vamos lá. 10 player picks. A procura de uma promo que ainda não sacámos, meu. Ainda não sacámos uma promo. Não sei porquê. Já abrimos pai 30. Nada. Já avisei que vai dar merda isso. Ontani, meu. Vamos lá, meu. Vamos lá, vamos lá. Cross! É o primeiro walkout. Vamos embora. Já é o segundo cross destas piques. Aqui era a décima, vamos abrir a nona. Olha, Rashford. Gosto. Gosto, gosto. Bem, bora lá. Mais player piquezinhas. Olha, falar o Ruben Neves e olha o homem aqui. Hein? Coisa linda. Coisa linda, Ruben. Está a faltar promo aqui, guys. Está a faltar promo, meu. Meu, não está a bater, bro. O De Jong! É o segundo walkout! E, meu Deus, em quatro player picks tem que bater um walkout ou uma promo. Ai, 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 ai. Vamos lá, Jiménez. Falta um 3. Meu, onde é que está a minha promo, bro? Onde é que está a minha promo? Aí só Rumos! Não é promo, mas é mais um walk-out! Três walkouts e tá pago. Tá paga a prediction. Meu, vai sair Icon Moments daqui. Sem dúvida vai sair Icon Moments, meu. What the fuck! no sim, 41% de no não. Vamos lá abrir isto, ver se sai uma promo finalmente ou não, meu. Porque tá, tá difícil, guys. Tá difícil. Primeiro walkout, ok. Primeiro walkout dos jogos que eu tenho feito em live. Hum... Many, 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 man. Peraí, temos aqui 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 19. Eu tenho que deixar 10 player picks. Anyway, vamos lá, vamos continuar a abrir. Tivemos um walkout até agora. Um walkout. Tínhamos 20 player picks. Temos aqui 3, 6, 7, mais 3. Tenho 4 player picks para abrir. Ok. Vou abrir esta. Ok, vou ter que ir para o acervo e abro agora da esquerda. 3 meu, que raio de player pick, mam, meu. Temos duas player picks para abrir, ainda, bora. Pum! Um na trave do walkout. Ah. Malta, nada de vir promos, meu. Nada de vir promos, bro. faltam dez... 10. O quê? Não, isto bugou, de certeza. Olha, é player picks infinitas, não me digas. Então, tinha 12, agora abri duas tenho 12. Eu sei, eu sei que isto não vai dar, por isso eu vou entrar e sair outra vez. Ya, yeah, óbvio, óbvio. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo. Alright. Bora lá, guys. Vem promo ou 4 walkouts em 12 picks. 51% acredita no sim, 49% duvida. Vamos lá ver então aqui. O Vetsol. Lucas Hernandes da Champions é bom? É uma boa carta. Está aí a morta, não é? Tuga! Com a Correio Monstra! Muito obrigado! Tuga, 810, 229 pessoas. Tuga, eu só quero saber uma coisa. Vai Mbappé ou não vai? 25 packs Team of the Week, o homem abriu! 25 packs Team of the Week. Veio Mbappé ou não? Diz-me, mano. Diz-me que veio Mbappé, mano. Não veio. 25 packs de Team of the Week, mano. Ai, meu Deus, mano. Nossa. Maltinha, não se esqueçam de utilizar o primeiro link da descrição do canal da Instant Gaming. Se quiserem os melhores preços e descontos do mercado, é lá mesmo. Seja para jogos, FIFA Points ou PSN Cards, vocês vão achar os melhores preços. Muito obrigado. Já tô no Discord, ok, João Maia? Bem, vamos lá aqui. 10 player picks. Vamos tentar sacar alguma coisinha de boa. Vamos para o Everton de Cebolinha. Aqui para chorarmos um bocado. Boas, Casa Rodrigues, abraço, tamo junto maninho. Bora lá. Tem que bater bem. O Ashley Cole. O Ashley Cole oh, Starling. O Ashley Cole, pá, para mim tem uma lacuna de físico muito grande num lateral. Eu gosto de laterais com físico. Pelo menos algum meu. Não sou fã do Ashley Cole. Ah rapata. Tá. Eles boas boias piques Eu não tenho sacado capitães nas picos, mas tenho sacado muito foder, por acaso. Vou-te já dizer que não está assim tão, tão mal. Não está assim tão mal. Agora aqui é que não está sem assim muita coisa, nesta né? aqui. Mas eu acho que varia muito de share para share, de conta para conta, sabe? Sai alguma coisa boa ou não? Aqui está um bocado meia. Apesar de ter saído ali o Sterling, mas. Está um bocado meia. E foi mal. Foi mal, mas tipo. Ah. oportunidade para isso, especialmente em eventos. Especialmente em eventos. Ederson! Mano, mas eu não. É aquela cena. Eu não saquei nenhum capitão, mas o foder que eu tenho sacado é incrível. É incrível. Amanhã vai, vai haver muita coisa boa. Amanhã vai haver muita coisa boa, sem dúvida. Não tem tanta ação, mas está-se bem, é mais tranquilo. Fazer entregas de armas e munições para o FIB nunca tem estoque. Yeah. A gente está sempre a gastar balas sempre a gastar balas. Come on, EA, capitão, pá. Mano, aí é tão malvada, meu. Não dá um capitão aos esteves, pá fogo. Tantas piques, meu. 50 caraças. 50. E os peques que eu abri? Nada, meu. Nada, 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 nada. Nossa, meu. dá lá um capitão para tá acabar. A seguir temos mais 50 na conta secundária. Atenção. Mais 50. Bruno! É o segundo hoje. Bumba. Última. Foi só dois walkouts, Bruni Ederson, né? Foi Bruni Ederson, só dois walkouts, né? Estás há quanto tempo em live? 6 horas e 10 minutos. Ui, abri uma sem querer aqui ao lado, queria. E salteado. O Vamos! Era o destino, estava escrito nas estrelas! Estava escrito nas estrelas! O professor Salomão, desbloquear! Receba, su!